É com muita alegria que estamos aqui hoje para mais esta reunião que é tão gratificante para todos nós, não só para nós que estamos aqui presentes nesta casa que nos acolhe com tanto carinho, como também aqueles que estão nos assistindo em seus lares. Nós queremos dar, então, assim, as boas-vindas a todos. E dizer que todos estão convidados para a semana que vem e sucessivamente. E também que estamos aqui recebendo vocês todos com muito carinho e estamos disponíveis para qualquer esclarecimento, aqueles que estão chegando pela primeira vez em nossa casa. Após a reunião, estaremos aqui disponíveis para qualquer orientação. Vamos então assim fazer a leitura preparatória do nosso livro Caminho, Verdade e Vida, de Chico Xavier, pelo Espírito de Emmanuel. É a lição 57, Dinheiro. Por que o amor do dinheiro é a raiz de toda espécie de males? E nessa cobiça, alguns se desviaram da fé e se transpassaram a si mesmo com muitas dores. Paulo, 1 Timóteo 6, 10. Paulo não nos diz que o dinheiro em si mesmo seja flagelo para a humanidade. Várias vezes vemos o mestre em contato com o assunto, contribuindo para que a nossa compreensão se relate, recebendo certos alvites do povo que lhe apresenta determinada moeda da época com efígie do imperador romano. Recomenda que o homem dê a César o que é de César. Exemplificando o respeito às convenções construtivas, numa de suas mais lindas parábolas, emprega o símbolo de uma dracma perdida. Nos movimentos do tempo, aprecia o óculo pequenino da viúva. O dinheiro não significa um mal. Todavia, o apóstolo dos gentios nos esclarece que o amor do dinheiro é a raiz de toda espécie de males. O homem não pode ser condenado pelas suas expressões financeiras, mas sim pelo mau uso de semelhantes recursos materiais, porquanto é pela obsessão da posse que o orgulho e a ociosidade, dois fantasmas do fortuna humano, se instalam nas almas, compelindo-as a desvios da luz eterna. O dinheiro que te vem às mãos pelos caminhos retos
que só a luta, só a tua consciência pode analisar a claridade divina. É um amigo que te busca a orientação sadia e o conselho humanitário. Responderás a Deus pelas diretrizes que lhe deres, e aí, de ti, se materializares essa força benéfica no sombrio edifício da iniquidade. E assim, vamos elevar o nosso pensamento a Deus, este Pai querido, que tanto nos ama e que nos envolve com teu amor a todos nós. E a Jesus, o Mestre querido, que trouxe para nós os ensinamentos do Evangelho, que tanto nos ajuda para o nosso crescimento espiritual. E agradecemos também a oportunidade de estarmos conhecendo a doutrina espírita, que é a nossa bússola, mostrando o caminho que devemos seguir e que não existe outro caminho. O caminho é um só, seguir Jesus. E aqui estamos, Mestre, a vos pedir que os nossos amigos espirituais possam nos auxiliar, dando-nos a força que necessitamos para tomar as nossas más tendências e para seguirmos à frente, procurando o trabalho, não o trabalho material que é necessário para a nossa sobrevivência, mas sim o trabalho que devemos e precisamos fazer no nosso interior. Mas para isso, precisamos do teu amparo, da tua força e da tua presença dos nossos amigos espirituais, nos intuindo para que possamos amanhã sermos melhores do que hoje e estarmos assim, aproveitando o máximo desta encarnação para o nosso aprimoramento. E que a paz do Divino Mestre permaneça em nossos corações. É com muita alegria que hoje estamos aqui recebendo o nosso querido amigo Dalvi, de tantos anos, né? Dalvi, aquele companheiro, durante alguns anos esteve aqui na nossa casa, e que era aquele jovenzinho ainda solteiro, e agora, né, nós estamos vendo o Dalvi de cabelo branco, vovô, né? Então, a gente fica muito feliz. O Dalvi é participante da Casa Espírita Cristã do Rios. E, Dalvi, com você a palavra. Obrigado. Esse microfone, você queria? Boa noite a todos, né? Aos presentes e aos ausentes, né? Aos próximos e aos online, né? Você que está aí nos ouvindo aqui, estou falando para a câmera aqui agora, tá? Boa noite. Que Jesus nos abençoe, que nós possamos aproveitar esses momentos e, de alguma forma, contar com a misericórdia do Mestre através da inspiração dos nossos benfeitores espirituais, para que os momentos que estejamos aqui sejam úteis para o nosso enriquecimento espiritual. Não porque nós estamos aqui falando, mas sim pela bênção e pela misericórdia divina que nos abençoa a todos. Nós vamos tentar aqui fazer um procedimento. Aí, eu consegui, tá bom esse negócio. Eita, ferro. Nós vamos fazer aqui a apresentação de um assunto bastante simples. Orgulho e egoísmo. Falar de orgulho e egoísmo é falar de todos nós. É tão simples falar de todos nós. Nessa hora, é tão simples, tão imediato. Não precisamos de falar de grandes coisas. É só falar de orgulho e de egoísmo. Pronto. Ontem ainda nós estávamos conversando com os amigos nossos sobre esses assuntos. Aí nós falamos assim:
Se nós fôssemos uma raça de ET, né, extraterrestres, e estivéssemos com a nossa nave espacial viajando pela Via Láctea e chegássemos no Sistema Solar, ao longe nós divisaríamos o planeta Terra. E ao ver a psicosfera da Terra, nós falaríamos assim: ali é orgulho e egoísmo. É a marca registrada da nossa dificuldade espiritual. Esse que é o problema. O orgulho e o egoísmo, eles têm origem, segundo os estudos espíritas que Allan Kardec traz para nós lá no livro Obras Póstumas, ele tem origem no instinto de conservação. Ou seja, lá na antiguidade, quando nós éramos homens das cavernas e mulheres das cavernas, mulheres das cavernas, né? Crianças das cavernas, velhinhas das cavernas. Então, naquela época, quando não existia nada nem ninguém, o que acontecia de mais comum era nós usarmos a nossa força física para causar o impacto que nós gostaríamos de causar. Então, qualquer coisa que nos ameaçasse a sobrevivência, nós reagimos instintivamente e automaticamente numa condição de nos defender. Esse instinto de sobrevivência, ele tinha a sua função naquelas circunstâncias. O que aconteceu foi que, por algum motivo, nós fomos desenvolvendo a nossa intelectualidade e fomos nos apaixonando pelo uso dessa força e desse poder de esmagamento do mais fraco. Daí começou a surgir essa noção de orgulho e, consequentemente, de egoísmo. Hoje, nós vamos aqui apresentar, como o Tito está falando, né, tópicos sobre orgulho e egoísmo, porque nós não temos nenhuma pretensão de nem sequer abordar um pouco mais de profundidade esse tema. E, para isso, nós vamos, então, lá para o livro dos Espíritos. É, não se preocupe se não conseguir ler, eu leio. Festa, né? Então, o que acontece? Lá na pergunta, o que eu fiz? Eu fui lá no livro dos Espíritos e comecei a vasculhar aonde é que os Espíritos falavam sobre orgulho e egoísmo. Por quê, né? Porque às vezes a gente está na doutrina espírita, a gente estuda Espiritismo, a gente fala do Espiritismo e às vezes a gente fala de grandes temas e esquece dos temas essenciais. O egoísmo e o orgulho, pessoal, é um tema essencial. Eu estou falando isso, não é porque eu estou falando, não, é porque a gente vê isso claramente nas respostas e nas considerações dos Espíritos sobre o assunto. Quando é pergunta 75, é assim, a Kardec pergunta, né, é acertado dizer-se que as faculdades instintivas diminuem à medida que crescem as intelectuais? Ou seja, quanto mais racional, menos instintivo é o ser humano? Os Espíritos respondem, não, o instinto existe sempre, mas o homem o despreza. O instinto também pode conduzir ao bem. Ele quase sempre nos guia e algumas vezes com mais segurança do que a razão. O instinto nunca se transvia. E aí Allan Kardec vai lembrar e pergunta, por que nem sempre é guia infalível a razão? E a resposta começa a abordagem. Seria infalível se não fosse falseada pela má educação, pelo orgulho e pelo egoísmo. O instinto não raciocina. A razão permite a escolha e dá ao homem o livre-arbítrio. Então, no uso da nossa razão, quando nós temos, e quase ninguém tem isso, né? Má educação, orgulho e egoísmo. Aí, a nossa capacidade de raciocinar, a nossa capacidade de concluir, ela começa a ser conduzida por caminhos errôneos, por caminhos não espirituais, por caminhos não evolutivos. Esse é o início do problema. Lá na 770, Allan Kardec pergunta, que se deve pensar dos que vivem em absoluta reclusão, fugindo ao pernicioso contato do mundo? Os Espíritos respondem, duplo egoísmo. Porque não quer ter contato com as pessoas e acha que com isso está se salvando, está se preservando de qualquer coisa. Duplo egoísmo. 775.
qual seria para a sociedade o resultado do relaxamento dos laços de família? Resposta: uma recrudescência do egoísmo. Então, quando nós vemos na atualidade, infelizmente, né, em muitas circunstâncias, esse tipo de relaxamento, o que os espíritos, o que a doutrina espírita nos alerta é: o egoísmo está aumentando em nossos corações, em nossa vida. 785, Livro dos Espíritos. Qual o maior obstáculo ao progresso? Resposta: o orgulho e o egoísmo. Refiro-me ao progresso moral, porquanto o intelectual se perdoa sempre. Essa pergunta tem uma sequência grande que a gente não quis abordar, porque estamos aqui exatamente enfocando a questão do orgulho e do egoísmo, e nós já vimos nesse pequeno espaço de tempo os impactos que o orgulho e o egoísmo têm sobre a razão, sobre a família, sobre a sociedade, sobre o progresso da humanidade. 806. É lei da natureza a desigualdade das condições sociais? Resposta: não. É obra do homem e não de Deus. Letra A. Algum dia essa desigualdade desaparecerá? Resposta: eternas somente as leis de Deus o são. Não vês que dia a dia ela gradualmente se apaga? Ressaltando agora, desaparecerá quando o egoísmo e o orgulho deixarem de predominar. Restará apenas a desigualdade do merecimento. Dia virá em que os membros da grande família dos filhos de Deus deixarão de considerar-se como sangue mais ou menos puro. Só o espírito é mais ou menos puro, e isso não depende da posição social. Então, quando nós vimos aí, aspas ou parênteses, quando nós vemos aí as pessoas lutando por ideologias de igualdade, é bom que a gente sempre se lembre dessa resposta dos Espíritos. A desigualdade só desaparecerá quando o orgulho e o egoísmo deixarem de predominar. Não é quando uma ideologia predominar, é quando o orgulho e o egoísmo deixarem de predominar. Está claro isso? Ou seja, o processo de evolução espiritual de todos nós, ele não passa por nenhum tipo de modificação que não seja a modificação do coração do ser humano. Somente aí é que as modificações ou as alterações perfeitas, efetivas e profundas acontecerão. É natural o desejo de possuir? 883. Sim. Quando o homem deseja possuir para si somente, quando o homem deseja possuir para si somente e para sua satisfação pessoal, o que há é egoísmo. Aquela mensagem inicial sobre o dinheiro, lembra? Que Emmanuel comenta a passagem de Paulo a Timóteo, é exatamente essa. O fato de você ter dinheiro e ter riqueza não é nenhum problema. Qual é o problema? É a satisfação pessoal única que você faz do uso desse benefício que Deus coloca em sua mão. Ou seja, quando há egoísmo, mais uma vez. Ainda bem que isso não acontece. Pergunta 913. Agora entrando num aspecto do Livro dos Espíritos específico sobre o egoísmo. Dentre os vícios, qual o que se pode considerar radical? Ou seja, na raiz, o original. E a resposta: temos dito muitas vezes, o egoísmo. Daí deriva todo o mal. Mais uma vez, daí deriva todo o mal. Estudai todos os vícios e vereis que no fundo de todos há egoísmo. E em falando de vícios, a gente não precisa nem se preocupar muito em procurar, basta olhar no espelho, né? Você vai ver um caminhão deles. E os espíritos estão falando exatamente isso. Lá no fundo, a base de tudo isso chama-se egoísmo. E os espíritos vão nos alertando mais. Por mais que
desde combate, ou seja, por mais que combatamos os vícios, não chegareis a extirpá-los enquanto não atacardes o mal pela raiz, enquanto não resolverdes destruir a causa, e o nome dessa causa é egoísmo. Então, todos os programas sociais, econômicos, políticos, ideológicos, sociais, militares, tudo mais, que tem como objetivo fazer com que o ser humano melhore, a doutrina espírita já resolveu o problema. Já deu a chave. O nome da chave é combate o egoísmo em você mesmo. Uma vez que você faça isso, os trilhos da sua existência espiritual começam a se organizar e a se orientar. E aí, eu vou falar dessa forma e também vou falar claramente para todo mundo, ninguém precisa concordar, ninguém precisa discordar. É mais ou menos como o lei da gravidade. Se você acredita que a Terra é gira em torno do Sol ou não, que a Terra é plana ou não, nada disso muda a realidade dos fatos. Em termos espirituais, em termos de aprendizado espiritual, o conceito é o mesmo. Quer concordemos, quer não concordemos, a doutrina espírita nos orienta e nos fala que é esse o caminho a seguir, único. Se não houver um ataque ao mal pela raiz, chamado ataque ao egoísmo, nada, atenção, nada vai se resolver. Nós temos 2000 anos de cristianismo, e temos 162 anos de doutrina espírita, e o mundo é o que é. Então, todas as soluções que já foram imaginadas até agora para resolver os problemas da humanidade, não resolveram. Quando surge um anjo encarnado, Francisco de Assis, Chico Xavier, Madre Teresa de Calcutá, Irmã Dulce e tantos outros mais, aí a gente vê que tem caminho. E esse caminho de todos eles que eles seguiram foi esse. Não egoísmo. É o exemplo que tem para nós. 903 ainda, na continuação da resposta. Tendam, pois, todos os esforços para esse efeito, combater o egoísmo. Porquanto aí está a verdadeira chaga da sociedade. A sociedade não é, derrotada pela corrupção, ela não é derrotada pela dissolução familiar, ela não é derrotada pelo tráfico, narcotráfico, bandidagem, não é nada disso. A nossa sociedade é derrotada pelo egoísmo. Só. Dele deriva tudo o mais. Então, esse é o caminho único que nós deveremos seguir. E aí, os espíritos, eles fazem para nós esse alerta. Eu queria estar aqui do lado apontando para vocês, mas vou apontar aqui, tá bom? Quem quiser, atenção, quem quiser, desde esta vida, ir aproximando-se da perfeição moral, deve expurgar o seu coração de todo o sentimento de egoísmo, visto ser o egoísmo incompatível com a justiça, o amor e a caridade. Ele, o egoísmo, neutraliza todas as outras qualidades. Então, o que os espíritos estão falando aqui? Que nós, como espíritas, sabemos que estamos diante de um processo de evolução espiritual. Estamos aqui reencarnados hoje, vivenciamos uma etapa do nosso aprendizado, etapa essa, cheia de desafios que nós encontramos derivados das nossas vidas anteriores, desafios derivados das ações nossas de uns sobre os outros nessa reencarnação, e se nós não fizermos nada, ficaremos nesse processo mediano, vamos falar assim, né, de evolução, e ficaremos desencarnando e reencarnando, vivenciando sempre esse padrão onde nós estamos. O que os espíritos falam? Se nós quisermos ir nos aproximando do aperfeiçoamento moral, o que nós temos que fazer é tirar do nosso coração o sentimento do egoísmo. E aí, mais uma vez, lembrando claramente a doutrina que revive o Evangelho de Jesus, lembremos-nos sempre, a orientação é individual,
Esse é o ponto-chave de toda a questão. Não adianta imaginar que o grupo Jerônimo Ribeiro vai combater o egoísmo de hoje para diante, e porque o Jerônimo Ribeiro vai combater o egoísmo, lá no Jerônimo a vida vai ser melhor e o mundo vai ser melhor. Eu sempre falo a mesma coisa. Eu sou meio desagradável, às vezes. Eu tenho que reconhecer. Quando nós estamos, às vezes, conversando sobre esses assuntos de religião, de política, né? Essas coisas de ideologia, de vez em quando a gente encontra pessoas que querem conversar sobre isso. E aí, quando eu me lembro do orgulho e do egoísmo, eu faço sempre a mesma pergunta para as pessoas. Vem cá, aonde você imagina que é bom? Tem ser humano? Tem ser humano? Porque se tiver ser humano, meu querido ou minha querida, o resultado é esse. Fuja de pensar que há movimentos coletivos, ideias revolucionárias, alternativas que vão fazer o mundo ser melhor, que não seja a prática e a vivência do Evangelho segundo a doutrina espírita. É simples assim. E quando nós vemos aqui, nós não vemos a doutrina espírita falar para nós, não, vai dar tudo certo para você, o seu mundo vai ser maravilhoso, quando você combater o seu egoísmo dentro de você mesmo. Nada disso. O nome do negócio é pedreira. Quem já teve a oportunidade de escalar um morro qualquer, sabe que é suor, esforço, cansaço e lágrima. Evolução espiritual, não nos enganemos. Não nos enganemos. É o resultante disso. E quando nós estamos falando dessa forma, nós estamos querendo simplesmente dizer que é esforço, é suor e lágrima. Por isso que eu falo que é sangue também. Você vai cair, vai ralar o joelho, vai sangrar um pouquinho, né? É sangue também. Mas o que acontece? É porque nós estamos tão acomodados à vida material, nós estamos tão, assim, afeiçoados a esse jeito de viver que nós somos, que a gente pensa que esse é o melhor e único caminho. Quando nós falamos, repetindo a doutrina espírita, sobre tirar do nosso coração o sentimento do egoísmo, nós estamos falando de coisa muito mais profunda, muito mais séria do que permanecer na vida material que nós temos aqui. 917. Qual o meio de destruir-se o egoísmo? Boa pergunta, não é? Boa pergunta. Porque Allan Kardec estava interessado em questões práticas, em situações realmente aplicáveis. Olha o que os Espíritos falam. De todas as imperfeições humanas, o egoísmo é o mais difícil, porque deriva da influência da matéria. Influência de que o homem, ainda muito próximo da sua origem, não pôde libertar-se e para cujo entretenimento tudo concorre. Suas leis, sua organização social, sua educação. Então, nesse mundo material que nós temos, como é que funciona? Eu gosto de futebol. Campeonato de futebol. Quantos serão campeões ao final do campeonato? Um. Olimpíada. Todo mundo quer o quê? Medalha de ouro. Quantos vão conseguir medalha de ouro? Um. Como é que é o nome disso? Competição. Não é isso? Estamos falando de esporte. Religião. A minha religião é melhor que a sua. O meu Deus é mais poderoso que o seu. Então, como é que é o negócio? Orgulho. O meu é melhor que o seu. Então, o que os Espíritos estão falando é que nas leis, na organização social, na educação, nós estimulamos o egoísmo e o orgulho. Por isso é que é difícil superá-lo imediatamente, porque nós estimulamos isso em nós, nos nossos filhos, no nosso ambiente, em qualquer outro lugar. E é curioso, o futebol é uma maravilha de exemplo. O cara faz um gol, o que ele faz? Ele sai correndo, se benze, obrigado, meu Deus. Né? Como se Deus estivesse ali, né, do lado daquele que fez o gol. Aí o outro time vai lá, faz o gol, o cara faz, ah, faz o papai do céu, obrigado, meu Deus. Né? Então, é como se as pessoas tivessem uma noção de que Criador, né, e as potências espirituais superiores estão aí torcendo para um lado ou para o outro.
Aí tem uma brincadeira que o pessoal fazia antigamente, né? Que é, se fosse assim, se Deus tivesse de um lado ou do outro, o campeonato baiano acabaria sempre empatado. Porque pisando de um lado, pisando do outro, aos montes, então não daria muito certo. Mas isso ainda é uma, né, decorrência desse processo egoísta, né, mental, que nós temos por, como os espíritos falam, né, influência da matéria. Cada um de nós, não vou dizer de você, vou dizer de mim, cada um de nós ainda é extremamente identificado com a matéria. Extremamente identificado com a matéria. Ah, eu não sou não. Muito bem. Imagine que você quer muito ter um objeto qualquer na sua vida. Aí eu vou dar um exemplo de um carro. Você quer ter um carro, mas você compra o seu carro novo, zero, bonitinho. Na primeira saída que você dá na garagem, alguém vem e dá um toque no seu carro. Pequeno. Dá uma amassadinha na lataria. Como vai ser a sua reação? Esse é um pequeno exemplo de quanto a influência material faz parte da nossa condição mental. Se eu não tivesse influência da matéria, eu não daria a mínima para aquilo. Mas eu tenho. Esse exemplo aqui que eu estou dando é exemplo simples. Cada um de nós pode imaginar a quantidade infinita, quase, de situações em que qualquer coisa que afete o seu ambiente material, como que te afeta espiritualmente. Doença física. A doença física, ela é um exemplo típico dessa questão de apego ou de influência forte da matéria conosco. Nenhum de nós era muito religioso, não. Desculpa falar dessa forma, eu não sou muito religioso. Aí o que acontece? Quando começou a doer o meu estômago de forma anormal à noite, eu começo a rezar para Deus, porque eu estou precisando de ajuda. Até antes do estômago doer, eu nem pensava em Deus, em Zé Grosso, em Mancheiro, em Desde Menezes, Emanuel, nem lembrava deles. Mas quando começou a doer, eu falei, nossa, agora eu preciso de ajuda espiritual mesmo. O que ocorre? É a minha identificação com a matéria que, enquanto tudo está bem, a minha vida segue. Quando alguma coisa afetou a minha matéria, aí eu começo a ficar todo desequilibrado. Então, uma questão externa a mim afeta o meu estado emocional, o meu estado mental, o meu estado espiritual. O nome disso é influência da matéria. Uma pessoa que não tivesse tanta identificação com a matéria, ela, mesmo quando estivesse sadia, estaria com o seu coração voltado ao bem. Quando acontecesse esse problema, essa criatura não pediria ajuda aos espíritos para resolver o problema da sua saúde. É muito bacana isso. Desculpa minhas amizades, a minha besta, mas é assim que funciona. O que acontece é que se você é um espírita de verdade mesmo, se você consegue entender o que está escrito nos livros espíritas, e se você vai lá no Evangelho segundo o Espiritismo ver o que os espíritos falam quando se trata de saúde, eles vão te ensinar a fazer uma prece, eles vão nos ensinar a fazer uma prece. E essa prece, ela tem um monte de coisa, mas a essência da prece é a seguinte: Senhor, cura o meu corpo, mas se possível, mais importante de que isso, cura o meu espírito. Se para o meu espírito ser curado, o meu corpo tem que ser maltratado, que maltrate o meu corpo. Porque o que importa para nós é o espírito e não a matéria. O corpo é uma matéria. Percebe? Se você chegar no ponto de, no maior auge da sua dor, você não pedir a Deus o alívio da sua dor, mas pedir resistência espiritual para suportar e aprender a lidar com a dor, você vai ver o que é aprendizado espiritual. O que é submeter a matéria à sua condição de espírito. Está claro isso? Esse é o início do processo de superação da fase do egoísmo.
O egoísmo se enfraquecerá à proporção que a vida moral for predominando sobre a vida material e, sobretudo, com a compreensão que o Espiritismo nos faculta do nosso estado futuro real e não desfigurado por ficções alegóricas. Essa é a noção básica, é a vida moral superando a influência da vida material. Uma vez que cada um de nós consiga fazer isso no seu coração, esse é o grande detalhe. O seu esforço de superar o egoísmo vai fazer diferença. Agora, cá entre nós, aqui no pé do ouvido, não vai esperando que os outros vão fazer isso para você começar a fazer, não, viu? Porque nos últimos 2000 anos é o que nós temos feito. Esperar os outros fazer alguma coisa, depois que alguém começar, eu vou, né? Já estamos no apagar das luzes da transição espiritual, né? Trabalhadores da última hora. Eu estou achando que já trabalhando trabalhadores dos últimos 10 minutos da última hora. Estou achando isso, cara. Mas, enfim, a questão fundamental é individual, intransferível. Essa é a noção. Não adianta esperar, repetindo, que organizações, estruturas, quaisquer que sejam humanas, vão providenciar mudanças planetárias ou mudanças sociais. Não vão. Nossa, radical, né? Pesado, né? Não vão. Mas por que não vão? Por causa disso. Porque estamos ainda mergulhados no egoísmo e no outro. Então, se ninguém vai fazer, cada um tem que fazer a sua parte. Muito bem. A exaltação, agora Allan Kardec, no estudo lá do livro Obras Póstumas sobre o egoísmo e o orgulho, a exaltação da personalidade leva o homem a considerar-se acima dos outros. Esse é a essência do orgulho, né? De alguma forma, algum de nós se considera melhor do que quem está do lado. Se a gente fosse olhar com um pouco mais de calma, a gente nunca faria isso, mas a gente faz isso. Então ele fala, julgando-se com direitos superiores aos outros, melindra-se com o que quer que a seu ver constitua uma ofensa a seus direitos. Por quê? Já que eu sou melhor do que os outros, eu tenho mais direito do que os outros. Qualquer ofensa a esses meus supostos direitos vai me fazer melindrar. Então, naturalmente, Allan Kardec vai concluir que, por causa disso, de eu atribuir uma importância maior ao meu orgulho, eu me torno egoísta. Porque se eu sou melhor que os outros, as coisas têm que vir para mim primeiro. Então, é natural. O orgulho dá como consequência o egoísmo. Muito bem. Tudo bem. Lá no final desse estudo ainda tem uma parte que Allan Kardec fala, eu só vou ler essa parte que está aqui em vermelho, porque eu achei ela assim, uma pérola. Allan Kardec fala assim, toda ideia grande, generosa e emancipadora arruína as pretensões pessoais. Então, toda vez que alguém está levantando uma bandeira de uma ideia que é grande, que é emancipadora e que é generosa, e essa criatura tem pretensões pessoais, alguma coisa não está funcionando. Porque se a criatura der atenção à ideia e viver pela ideia, a sua pretensão pessoal desaparece. Como eu sempre gosto de lembrar, o melhor exemplo, Chico Xavier. Por causa do Evangelho, por causa da dedicação ao amor, por causa da importância atribuída à vivência do bem, ele simplesmente abstraiu de qualquer pretensão pessoal. Outros que vieram antes dele e estão aqui ainda, que às vezes estamos no mesmo aprendizado,
deixamos que certas pretensões pessoais tomem conta da nossa ideia. Então, nós arruinamos a ideia. Nos arruinamos por causa da nossa pretensão pessoal. Então, se eu quiser avaliar qual que é a minha posição, e qualquer um de nós pode fazer isso, diante das ideias que nós abraçamos, é só verificar. Tem alguma pretensão particular? Eu tenho algum objetivo particular nisso? Se eu tiver, então eu estou arruinando. Uma coisa não é compatível com a outra. Aí, lá no livro chamado Reforma Íntima Sem Martírio, da irmã Sufoa, eu não sei se vocês conhecem esse livro, enfim, estão convidados, né? Ela pergunta, por que nos ofendemos? Então, nós agora vamos partir, digamos assim, desse contexto geral de egoísmo e de orgulho e vamos chegar no interesse, no objetivo particular, no objetivo individual. Por que nos ofendemos? Por que temos tanta suscetibilidade perante em relação a tudo que nos cerca? Quais as razões de encolerizarmos perante fatos desagradáveis? Essas três perguntas para as quais devemos dirigir nossa meditação, caso queiramos entender o que se passa conosco nos desafios do progresso, esse processo espiritual. Essa é a noção. Se eu me ofendo, se eu sou suscetível, o que é ser suscetível? É ter reação, né? Muito assim, rápida, muito direta, com relação a qualquer coisa que nos cerca. E por que que a gente se encoleriza tanto diante de fatos que nós consideramos desagradáveis? Isso aí é o tal do melindre. Lembra que nós vimos agora há pouco aqui, ó, Allan Kardec falando, né, que quando eu me julgo com direitos superiores aos outros, eu me melindro. O que é o melindre? É a reação neurótica às ofensas. É normal a gente ter algum tipo de reação, algum tipo de ofensa que seja razoável. Imagine, você está andando pela rua, você vê uma pessoa agredindo fisicamente outra pessoa. Você se ofende naturalmente de ver aquele ato de violência. Isso é uma ofensa, é uma reação natural. Agora aqui, é uma reação neurótica. O que é o melindre? É o estado afetivo doentio de fragilidade que dita a proporção e natureza das agressões que sofremos no meio. Na sequência, pequenas atitudes ou delicadas situações são motivos suficientes para que o portador do melindre se agaste terrivelmente, fechando-se em corrosivo sistema de mágoa e decepção com os fatos e as pessoas que foram motivo de incômodo e contrariedade. Por que a gente está nesse contexto? Porque, na verdade, o que está por trás da grande maioria das ofensas humanas é isso, é contrariedade. Ou seja, tudo aquilo que acontece de uma forma como eu não espero que aconteça. Aí é a contrariedade. Percebe? Então, o que acontece? Contrariar, para a maioria das criaturas, significa ser contra aquilo que se espera, ser nocivo aos planos pessoais, ser prejudicial ou ser desvantajoso. Então, anota aí na sua cadernetinha, olha aí na sua vida, quantas vezes você e eu não passamos por contrariedades no dia de hoje, dia dos pais, né? Feliz dia dos pais, aí, dos pais, para as mães que são pais, para o avô que é pai, enfim. Quantas contrariedades você não passou hoje? Por quê? Você esperava que acontecesse alguma coisa e aconteceu o contrário. Você tinha um plano de fazer alguma coisa e o plano foi frustrado. Você tinha algum interesse e foi acontecer uma desvantagem em relação ao seu interesse. Então, tudo isso é contrariedade. O que ocorre é que quando eu tenho
uma exaltação da personalidade, eu fico doente com a contrariedade. Eu fico doente. Percebe? O nome disso é orgulho e egoísmo. Porque eu fui contrariado. A minha intenção, a minha ideia, o meu objetivo tinha que ser alcançado. E os outros? Os outros não importam. Os outros não interessam. Isso é egoísmo, na sua mais pura significância. E essa reação melindrosa é tão habitual e tão comum que a gente às vezes nem nota. Nessa ótica, tudo aquilo que não ofereça alguma vantagem na nossa forma de conceber os benefícios da vida é algo inoportuno. Lembra que nós estamos falando sobre o efeito da matéria, da influência da matéria na nossa vida? Então, tudo aquilo que é benefício na vida para mim, normalmente é benefício material. Então, tudo aquilo que é fora desse benefício não me interessa. Ou seja, eu sou egoísta demais. Não deveria ter ocorrido, gerando reações no mundo íntimo. Mais uma vez, voltando, a questão é individual, é o mundo íntimo, cujos reflexos poderão ser percebidos na criação de sentimento de pessimismo, de infelicidade, de desapontamento, de animosidade, de tristeza e de rancor. Então, todo esse monte de sentimento desagradável decorre de que eu fui contrariado no meu interesse. Ou seja, a minha ligação com a matéria ainda é tão forte, tão poderosa, que qualquer coisa que afete essa minha ligação cria em mim uma reação de contrariedade e, por causa dessa reação de contrariedade, eu adoeço espiritualmente. Esse vício de não ser contrariado vem de longe, vem de reencarnações passadas, mas também por educação mal orientada da infância. Se nós fomos criados, fomos educados sem limites, nós não aprendemos a lidar com a ausência, com a falta de alguma coisa. E se nós não fizemos isso, quando nós crescemos, nós queremos, como falava antigamente, tudo ao mesmo tempo, agora. Ou seja, eu não tive nenhum tipo de noção espiritual para poder contrabalançar a influência material que tenho. Então, quando eu cresço, ou como eu já trago isso daí de reencarnações passadas, imagina que já tinha, acho que nem todos nós, acho que quase nenhum de nós, acho que nenhum de nós, tenha sido nobre na reencarnação, nas reencarnações passadas, né? Donos de coisas e tal. Mas se você foi, você se acostumou a ter gente te servindo, gente te obedecendo, gente satisfazendo os seus desejos. Aí você reencarna agora numa situação não tão legal, e aí o que vai acontecer? Você vai ter limitações. Aí, diante das próprias injunções da vida material, dessas limitações, você começa entrando numa revolta silenciosa. O mundo não me compreende, Maelos. Eu queria ser mais, mas eu não posso. É o meu chefe, é o meu trabalho, é o meu local de onde eu moro, é a minha vida, é a minha doença, é não sei o quê, eu não consigo. Sem perceber que tudo isso é uma injunção, é um conceito da bondade divina que vai nos conduzindo para a gente poder se assentar espiritualmente com um pouco mais de calma. Mas como nós aprendemos a reagir quando contrariados, nós adoecemos. Há pessoas que enlouquecem por não conseguirem lidar com os desafios que a vida material traz para elas. Se você for num desses hospitais ou clínicas, né, de tratamento de pessoas que com doenças mentais, é provável que você encontre isso lá. Pessoas que romperam o limite da normalidade mental e entram num descaminho qualquer, desvairado, por causa dessa situação de desconforto com a própria situação. Aqui, ó, dá um exemplo. Um singelo ato de esquecer um documento, ou ainda o simples fato de não ser correspondido num pedido a um familiar dentro de casa,
ou mesmo não ter sido escolhido para assumir a presidência da tarefa espírita. Todos são motivos para irritação, desgaste, animosidade, podendo chegar às raias da ofensa, da mágoa e do desequilíbrio. Quantas vezes isso não acontece dentro da nossa casa? Quando você está fazendo alguma coisa, alguém te pede, por favor, faça alguma outra coisa, você não vai fazer. Porque agora é meu momento de descanso, é meu momento de não sei o quê, eu estou não sei o quê. Ou seja, é a identificação nossa com o mundo material que nos mantém nessa mesma condição. Lembra que nós estamos falando tudo isso? Então, quando a doutrina espírita nos lembra, nos recorda, nos convida para a gente fazer essa superação de etapa, é um trabalho portas adentro da nossa mente e do nosso coração. É um trabalho de atenção redobrada diante dessas circunstâncias. Se eu nunca fui, digamos assim, atento a tudo isso, se essa é a primeira vez na minha reencarnação que eu ouço isso, eu reconheço que eu vou ter um trabalho adicional, que é o trabalho de começar, né? Aí a doutrina espírita lembra que o trabalho de começar é o mais fácil. O trabalho de continuar é que é o grande problema, não é? Porque começar, a gente começa todo dia, né? Continuar, né? Sentir a adversidade das não recompensas materiais e permanecer em equilíbrio, permanecer firme, permanecer continuando naquele processo de auto-superação do próprio egoísmo durante dias, semanas, meses, anos, décadas, reencarnações, até conseguirmos superar em definitivo todo esse processo de apego às coisas materiais. Esse é o grande desafio. Finalizando então, a irmã se nos convida a nos dizer, né, que o detalhe, ou o mais importante, é o trabalho de renovação dos nossos interesses. Observemos que os nossos interesses, em geral, são interesses voltados ao campo material. Em geral. O que nós temos que começar a fazer é nos identificar como espíritos imortais que somos. Nós somos um espírito temporariamente usando um corpo físico, estando no mundo materializado. Mas nós não somos isso aí. Então, a conscientização disso vai fazer com que a gente comece a renovar os nossos interesses, afeiçoar-se com mais devoção, a aceitar as vicissitudes da vida com resignação e paciência. Isso é um desafio fantástico. Começar a entender que na vida as coisas que acontecem... Atenção! Eu não presto. Atenção! Tudo, atenção, tudo, anote aí, é tudo, tudo o que acontece na sua vida externo a você é uma obra da providência e da bondade divina tentando te acordar para a noção de espírito que você é. Tudo. Inclusive, o que acontece dentro do seu corpo físico. Porque tudo que é fora de você, porque você e eu somos espírito. Então, tudo que é fora do espírito, tudo. Então, o que a irmã está lembrando para nós aqui é exatamente isso. Se há vicissitudes na vida, aprenda a ter resignação. Aprenda a ter paciência. Entenda que essa vicissitude é um benefício na sua vida espiritual. Difícil entender isso. A gente sabe que é difícil entender isso. Porque nós queremos alcançar os objetivos. Nós temos os nossos metas. Então, quando nós somos, né, de alguma forma obstaculizados, a gente se irrita, a gente se revolta, porque não vai dar certo. Mas o convite espiritual é somente esse.
fazendo o melhor que pudermos a cada dia em busca da recuperação pessoal. Nós estamos aqui reencarnados, nós estamos no processo de recuperação moral. Nós somos reprovados nas provas morais das existências anteriores, estamos aqui num processo de recuperação moral. Então, para recuperar moralmente, é isso. Começa a sair da matéria, começar a entender que tudo que acontece na vida tem o seu motivo, tem a sua função. Às vezes, nós só vamos entender esse motivo ou essa função, pessoal, um dia, um mês, um ano, 10 anos depois do ocorrido. Muitas pessoas que passaram por reveses da vida, que se revoltaram profundamente durante o revés, depois de alguns anos, reconhecem que aquele revés foi a mão de Deus na existência dela e a partir dali tudo mudou. Mas no momento, na hora do acontecimento, acontece a revolta. Então, o que é o Espiritismo, o que é a doutrina espírita, o que é o Evangelho do Mestre está falando para nós? Convidando-nos, aprenda a reduzir esse tipo de reação. Comece a compreender que a sua vida, ela está, né, como dizem os nossos irmãos evangélicos, nas mãos de Deus. Está mesmo, perfeitamente nas mãos de Deus. E se a gente conseguir adquirir essa compreensão, nós vamos entender que, como eles falam, né, eu adoro quando ouço isso dele, Deus tem um plano para a sua existência. Deus tem um projeto para você. E esse projeto passa exatamente pelo momento que você consegue entender que tudo que está acontecendo na sua vida, de pior ou de melhor, tem um objetivo de te fazer andar para diante. Aí a irmã ainda finaliza, né? Otimismo ante os reveses, trabalho perante as perdas, confiança e boa convivência com os amigos de ideal, serviço de amor ao próximo, instrução consoladora, fé no futuro e boa dose de humildade são medicações para ofensas e ofendidos na doença do melindre, que é a manifestação desse corpo. Finalizando, agora finalizando bem, hein? Maria Luz, essa é a última pergunta, hein? Atenção, não vou passar dessa. 727, eu não vou ler toda a pergunta não, vou ler só a parte que está em vermelho aqui, que é uma orientação dos Espíritos da mais profunda significação para esse momento nosso aqui. Fustigai o vosso espírito e não o vosso corpo. Mortificai o vosso orgulho, sufocai o vosso egoísmo, que se assemelha a uma serpente a vos roer o coração. E fareis muito mais pelo vosso adiantamento do que infligindo-vos rigores que já não são deste século. A doutrina espírita nos convida tão somente a isso. Você não precisa de ficar fazendo promessa, com todo respeito a quem faz promessa, né? Não precisa ficar machucando o seu corpo para alcançar algum benefício. O Espiritismo fala, você é um espírito, então ataca o problema do seu espírito, chamado orgulho e egoísmo. E fazendo isso, o caminho para ir adiante está sedimentado. Pessoal, muito obrigado por toda a paciência, por toda a tolerância em nos ouvir. Esperamos que não tenhamos criado na mente de ninguém nenhum tipo de caraminhola, nenhum tipo de problemática mais séria. Se tiver, por gentileza, nos desculpem, né? Perdoem-nos as palavras. O nosso objetivo aqui é tão só de nos auxiliarmos todos a entendermos um pouco melhor as propostas da doutrina. E nós que estamos aqui falando não somos, em medida nenhuma, melhores do que qualquer um de vocês que estaria ouvindo. Quem fala aqui passa pelos mesmos problemas, pelas mesmas dores, pelas mesmas fragilidades de todos os irmãos e irmãs que nos ouvem. Então, que Jesus possa nos abençoar para que nós possamos continuar nesse esforço particular, individual, de seguir adiante em nome de Deus. Obrigado, pessoal. Boa noite.
desligar. Eu vou desligar. Nós agradecemos imensamente, Dalvi, pela sua explanação e que possamos voltar para os nossos lares, refletir alguma coisa, uma frase, uma palavra, uma palestra toda, quem tiver essa capacidade. Porque tudo que aqui nós ouvimos hoje foi para nós mesmo. E que Jesus possa te abençoar também, para você continuar estudando e poder passar para nós assim, de uma forma tão simples para o nosso entendimento. Nós queremos primeiro, antes da prece, nós queremos fazer um convite a vocês para a participação da nossa jornada médico-espírita, que será no dia 8, 9, 10 e 11 de setembro. As inscrições até o dia de hoje é um valor, e amanhã, a partir de amanhã, o valor já vai ser um pouquinho alterado. Esse nosso evento, ele será presencial e virtual. No dia 8, nós teremos a palestra com o nosso amigo Divaldo Pereira Franco, que vai ser virtual, no dia 9, nós teremos também virtual alguns seminários. No dia 10, será presencial e virtual, no Centro de Convenções de Vitória. E no dia 11, até às 13 horas, também no Centro, no Centro de Vitória, Centro de Eventos. E essa palestra também será presencial e virtual. Este encontro será pago uma taxa, porque a pessoa, às vezes, a gente ouve assim: ah, mas vai ser virtual? Virtual, mas ela não será transmitida pelo YouTube. Por quê? Para fazermos a transmissão dessa forma, presencial e virtual, os custos são muito grandes, porque é necessário a contratação de empresas que fazem esse tipo de serviço e, além disso, o aluguel para o centro de convenções. Então, gente, isso aí, com certeza, é um investimento que nós vamos fazer. É um investimento para nós mesmos, porque os ensinamentos que teremos através das palavras daqueles palestrantes, ela vai nos ajudar muito na nossa caminhada. Então, nós precisamos, às vezes, botar a mão no bolso, investir um pouquinho para nós, né? E estaremos, assim, também colaborando para que o nosso movimento espírita do Estado possa continuar realizando essas atividades, né? Então, estão todos convidados a participar. Se alguém tem dificuldade para fazer a inscrição, lá embaixo da nossa recepção, nós temos uma pessoa que pode auxiliar vocês a fazer a inscrição hoje aí. Então, nós agora queremos convidar o nosso companheiro Vanderlei para fazer a prece de encerramento. E assim nós agradecemos a presença de todos vocês e principalmente aqueles que nos visitam pela primeira vez. Que voltem sempre, serão sempre muito bem-vindos. Querido Mestre Jesus, amigos do plano espiritual que com certeza estão conosco até esse momento e continuarão conosco, trabalhadores e benfeitores do Grupo Gerando Ribeiro, que possamos todos nós continuarmos unidos em vosso nome, para que possamos compreender a importância da extirpação paulatinamente do orgulho e do egoísmo dos nossos corações. Senhor Jesus, Mestre amado, a Ti dirigimos as nossas súplicas para que esteja sempre conosco, nos acompanhando aos nossos lares,
e conduzindo-nos por meio da semana que continua. Obrigado, Jesus, pela vossa presença em nós, em nossos corações, em todos os dias de nossas vidas. Que a vossa luz continue a iluminar os nossos caminhos e que o vosso amor possa ser sempre o objetivo da nossa caminhada. Fica conosco, Senhor Jesus, hoje e sempre, que assim seja. Boa noite a todos. Para quem que precisar tomar o passe, nós teremos a tarefa do passe agora. Aguardem em seus lugares, por favor, que serão conduzidos